sejam muito bem-vindos ao Chuá. Eles trazem todas as informações pra nós. Ou seja, basquete para todo momento, para todo instante, para todo o caralho, para você se divertir, para você se animar, para o universo. Então se inscreva no canal. Rodada NBA. O desafio da Gabi. É Chuá! É Chuá! Tem como? Sim, o basquete da zoeira, o chubagem, tudo que for zoeira, tudo que acontecer de bizarro no basquete vai estar aqui. Cachorro! Vocês se acalmem. Toda semana vai ter rodada NBA. Vai ter rodada NBA. Rodada NBA número 20. Sim, chuazeiros! Caramba, que evolução! Acontecendo aqui? Passo a passo, o talento é natural. Se você curtiu, dá like, se inscreve. Terça-feira rodada NBB, quinta-feira rodada NBA, sábado BDZ. E se o rodada NBA e NBB não sair nesses dias, é porque é playoff, a gente faz do jeito que a gente quer, porque é o mais fácil pra vocês acompanhar a gente, beleza? É isso aí, quer falar alguma coisa, Gabriela? Onde tem basquete? Tem chuá. Yeah!